Kuduro é o despertar de uma sociedade, né, que estava se calhar oprimida, porque nós vivemos num tempo de guerra e coisas mais. Juntamos o nome às batidas produzidas por nós, que era uma mistura dos nossos instrumentos de Angola com o tecno que vinha lá de fora, e desenvolvemos o estilo Kuduro. Kuduro é arte, Kuduro é dança, Kuduro é cultura de raiz de Angola. Kuduro passou a fazer parte do nosso sangue, da nossa vida. Não existe angolano que não viva o Kuduro. É por aí que o Kuduro, né, é digamos, um passaporte musical para conhecer Angola. A mensagem normalmente ajuda as pessoas a se reverem, ajuda as pessoas a pensarem de uma forma única, e nesse caso as pessoas conseguem tirar as diferenças que têm uma das outras e conseguirem unir-se num show, né? Hoje em dia tu vês pessoas ricas, pessoas pobres, pessoas malucas, pessoas boas, num só sítio, porque gostam, né? E sentem que devem estar naquele local para apoiar aquele músico, então automaticamente unem-se e é bom. Mãe de um é mãe do outro, pai de um é pai do outro. Nos ajudamos todos os dias. E eu acho que a música só reforçou os nossos laços de amizade. E o meu bairro tem levou a minha música para outros bairros, para outros povos, para outras cidades. Yeah. É algo que começou de tão pequeno, era uma música urbana, respeita num circuito entre pobres, da camada mais baixa de um determinado país, que nem sequer era conhecido no mundo, e hoje nós somos do estilo musical do mesmo, com mais exalta bandeira. Então, sentimos-nos felizes. Ah,